Governo federal anunciou a antecipação do pagamento do Auxílio Brasil. Acompanhe com Bruno Silveira. O governo federal vai antecipar em 2 dias o pagamento do Auxílio Brasil, que começa a ser liberado no próximo sábado. A previsão inicial para o depósito do benefício era no dia 19 de setembro, segunda-feira da próxima semana. A decisão de mudar a data veio após pressão da ala política do governo Bolsonaro, que avaliou que poderia haver um prejuízo eleitoral se o cronograma original fosse seguido, já que cada pagamento do Auxílio Brasil beneficia 2 milhões de famílias. Em agosto, o Ministério da Cidadania também alterou a data do pagamento do benefício, no valor de R$ 600, para quem está incluído no programa. Apesar da antecipação, nos últimos pagamentos, outubro, novembro e dezembro continuam com as datas estabelecidas, mas ainda podem ser alteradas. De Brasília, Bruno Silveira.